better than ever. A better you. The best you can be. That's me. Are you okay? Do I need to come down? No, it's fine. I woke up in a spa, went to work, and came home. I woke up in a grave, and then I walked for 6 hours to find whatever the fuck you are. Now, there's two me's. But there's one life. So, what do you suggest we do? Maybe he has a brain tumor. Inoperable, I hope. He's better than me in everything. With work, with Kate. Are you seriously jealous of you? I know karate. Not unless you learned it since yesterday morning, you don't. Do you know a place that sells guns? How can you be sure that you are you? You're a monster. Like Dr. Jekyll. Dr. Jekyll was the sane one. You mean Mr. Hyde. You should pick up a book sometime. Bom, meus amigos, você acabou de assistir a um grande trailer de lançamento ou de filme já disponível na Netflix. E a gente tem uma grande novidade para você. É o seguinte, você pode, se você ainda não é cliente da Netflix, a gente está deixando no link da descrição desse vídeo, aonde você vai estar podendo aí ganhar um mês grátis para você estar fazer a sua assinatura. E já assim, de cara, você ganha um mês grátis aí, e esses sucessos que a gente está deixando aí para você. Se você quiser também comprar o cartão, você já é cliente, quer comprar o cartão para você de R$40 ou R$70, também a gente vai estar deixando, a gente não tinha essa opção, agora está deixando aí para você também o link para você comprar esses cartões e tá tendo a sua Netflix aí a todo vapor. Um grande abraço e continue com a gente. Se você não for inscrito, por favor, se inscreva, dê o seu like, acione o sininho e você vai estar curtindo todos os lançamentos aí da Netflix.